tudo bem com você? Espero que sim. Hoje eu estou fazendo um vídeo aqui como fazer a moeda virar slime. No sentido, eu estava fazendo, não deu certo. Ó, você vai precisar de um pouco d'água, vai molhar ela na água. Se quiser pode pegar a bolinha de isopor e tem que pegar um recipiente com água. Então, você vai molhar ela, ficar mexendo com a mão. Então, você vai, ó, ela já tá dando um pouco de slime, mas você vai pegar na mão e arrochar. Espera que uma coisinha de slime tá sujinha, né? Olha. Ela virou um slime, tá vendo? Slime, ela já virou slime, mas ela tá meio quebradiça. Tem que deixar alguns dias ela dentro do potinho. Se quiser algum dia pode mexer. Mas eu tinha pra se botar. Eu já tinha água dentro do recipiente, mas eu botei mais um pouco. Tá, ó. Ela vai ficar assim. Então eu vou deixar ela aqui dentro do recipiente. No banho. Então, gente, eu vou no banheiro, gente, estou muito apertada. E já volto, bem rápido. Tá, gente? Pera, deixa eu botar. Então, gente, voltei aqui. Você tem que colocar a parte da mão. Quando ela estiver do jeito que você tem, botar um potinho, você bota um pouco de pasta. Depois pega ela. Ela vai estar grudando. E não existe. Ela vai estar grudando, ó. Igual a minha. Mas ela, no começo não vai ficar muito grudando. Mas olha que eu vou fazer. Depois eu vou me mostrar outra. Foi de uma bolinha de isopor, mas pequena. Essa é de uma grande. O que foi que você quer? Meu carrinho. Tá onde? Lá, Ela tá na outra gente. cama. Ela caiu. No outro carro que é isso, não tem luz. Naquele quarto? Vamos lá. Gente. Olha. Ela já tá pronta. Quando você mexer, ela já tá pronta. Vai deixar slime. Mas você vai pegar a sua bolinha de isopor se você quiser botar. No caso, a minha não tá tão. Vai, Val, que é? Você vai pôr bolinha de isopor. Eu já tô pondo, né? Então, gente, vou botar aqui dentro do pote. Se ela desgrudar da minha mão, eu boto. Então, eu queria tirar a bolinha do pote, gente. Eu tô lá no pote. Tá, gente? Aqui, ó. Eu já tô tirando o vídeo acabar. Então, gente, eu já volto. Vou trazer minha outra slime. Mas, primeiro, eu tenho que botar essas bolinhas de isopor. Se der tempo, segura. Eita, meu Deus. Ó. Ela tá pronta. Bolinha de isopor. Eu vou trazer minha outra slime. Gente, voltei aqui com minha outra slime. Eu tô esperando ela desgrudar na minha mão. Ela tá com... Tá muito boa. Ela tá muito resistente. Eu tava dentro do pote. Ela tá muito grudenta. Ai! Tá com algo, eu esqueci. Não bote com bolinha de isopor. Se quiser pode botar em qualquer canto. Eu vou botar ela aqui no chão. Aqui. Pra pegar a outra. Hoje aqui ficou um pedaço. Essa daqui já não gruda, mas se eu tô com o na mão, ela já vai grudar. Tá vendo? Ela tá dando bom pra grudar. Ó, gente, aqui é slime que eu fiz também com o mesmo ingrediente. Ela tá ficando meio coisada, então eu vou dar uma olhada lá. Por isso que eu trouxe ela aqui. Então, gente, eu já mandei minha slime, ela ficou muito boa. Aqui, foi minhas duas slimes.
Qual você acha mais boa? A com bolinha de isopor grande e dessa cor, tá pegando na minha mão, e a outra que é escura e bolinha de isopor pequena. E muito boa, as duas. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E não se esqueça de se inscrever para você não perder mais nenhum vídeo meu. E também deixar o like. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.